Era Morgana, Dona Lara, Tatiana, Preta Sara, Doriana, Caroline e Beatriz. E cada nome se uma história de... Não faz isso não, pô, pera aí. Vai fazer? Tu vai fazer? Então eu vou ficar preparado. Porra, vai ter que apagar a parada. Tem quanto tempo de vídeo lá? Danou-se. Tu vai fazer essas putarias? Então faz. Então faz, é. Então faz as putarias aí. Vamos lá. Teve Joana, Ana Clara, Clariana, teve até uma Fernanda, que loucura de mulher. Teve Isabela, Carla, Cláudia, Rafaela, teve uma Gabriela que vivia Itapé. Era Morgana, Dona Lara, Tatiana, Preta, Sara, Doriana, Caroline e Beatriz. E em cada nome tem uma história de vida que eu queria ter vivido, vou viver ou não vivi. E tem a Iris, Isaura e Mariana, Flávia, Suelen e Amanda, das minhas cartas e poemas. Raila, Raíssa, Sara, Débora, Larissa, Josie, teve Patrícia na escola que estudei. Habla Monique, Ellen, Marina, ruína da vida do meu amigo que ela jogou de canto. E agora canto com pesada dentro do peito, pra rimar não teve jeito, deixa Marina de canto. Teve Renata, teve Alice, teve Lara, Sheila, Nara, Rita, Clara, Coraline e Luciana. E Janaína, que era a moça bonita, era minha dançarina e dançava pelos cantos. E nesses cantos teve Ivone, teve Olivia, Adriana e Rosana, que dançava muito mal, que se esforçava, mas não era Jussiele, que além de dançar muito, era a mulher ideal. E me idealizando, tive Pamela, Camila, Elaine, teve Maria, Dona Selma, sim senhor. Teve Michelle, Denise, teve Aline, que quase não durou nada, foi bom enquanto durou. Eu cantei Elisa, Savelli, Yara, Lisa, Diana, Nicole, Glaucia, Nadine e também Raquel, que tem dois filhos que são a coisa mais linda. Um deles se chama Theo, outro chama-se Miguel. Susana, Antônia, Simone, Tiarioli, Paula, Maiara, Letícia, que eu tirei para dançar. Mas a Andressa já puxou futando forte, achado contra a cintura, não teve como negar. E é tanta coisa, tanto nome, tanta moça, que quase me deixa tonto sem saber o que cantar. Mas dentre todos esses nomes da minha lista, tem apenas um no meio capaz de me balançar. E Janaína, que era a moça bonita, era minha dançarina e dançava pelos cantos. E nesses cantos teve Ivone, teve Olivia, Adriana e Rosana, que dançava muito mal, que se esforçava, mas... O cara fica lembrando da mulher, né? Brother, essa vai entrar depois do final da música. Eu vou...